Olá, meus amados brother, tudo bem com vocês? Espero que sim, porque comigo está tudo bem, pessoal. Hoje eu vim aqui para fazer uma receitinha de um xarope caseiro, pessoal, isso aí. Então, para isso, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e para o dedo no like, deixa aquele charazinho assim de papo firme um xarope excelente econômico né pessoal você sabe aí que às vezes você vai numa farmácia aí você gasta num, num remédio né? custa em volta aí de 17, 20 reais uns em outros lugares até 29, 30 reais tá? então você faz caseiro e garantido né, que você vai fazer com ervas medicinais né, pessoal bom da própria erva mesmo muito rápido fácil eficiente Ótimo pessoal, pra quem tá com aquela gripe, aquele resfriado, problema de bronquite, é... É, princípio de pneumonia. E também com os produtos que eu vou botar ali é anti-inflamatório. É uma maravilha pessoal, né? para espeiturar aquele catarro preso. Inclusive, nós estamos fazendo essa receita, tá? A pedido da minha querida esposa. Né? Ela se encontra um pouco gripada então vamos fazer esse xarope aí porque ela tá com a tosse também elimina a tosse também pessoal ótimo pessoal podem fazer tá e Marco chega demais conversa e mais delonga né Vamos receitar Então pessoal para nossa receita aqui ó nós temos aqui um punhado de aça peixe esse aqui ainda tá verdinho um punhado de capim limão e eu peguei aqui, ó, um maço de agrião. As folhas eu guardei, né, para depois eu consumir. Eu só peguei mais aquela parte do talo, tá vendo, pessoal? Vocês podem ver a parte do talo. E também peguei um, uns pedacinhos de gengibre, tá? Então, mas se vocês quiserem, vocês podem botar outras ervas, tá? É porque minha esposa tem problema de refluxo. Ela só pode essas ervas aqui, tá? Mas vocês podem botar outras. Tem guaco, também é muito bom colocar aqui. Tem gente que bota folha de manga, folha de pitanga. Faz aquele xarope mesmo, potente, né? Mas esse aqui também é excelente, tá? Precisa de muito mais coisa não. E eu vou falar um pouco aqui de cada um. Um pouquinho só do que eu sei, mas ele tem várias. Várias propriedades aí. E é inúmeras. Mas aí vocês podem pesquisar e ver. Eu vou falar só algumas aqui para vocês terem noção. Apesar que na entrada ali eu já falei, né? Que é excelente para muitas coisas. Princípio de pneumonia, bronquite, gripe, tosse. É o básico aí que a gente está precisando. Então pessoal, vou falar um pouco aqui do agrião, dos seus benefícios. É, é um ótimo descongestionamento. por descongestionamento digestivo e diurético ajuda também a prevenir a anemia, fortalece os ossos, reforça o sistema imunológico e contribui para a boa digestão. Então, pessoal, capim-limão, né? suas propriedades eles se destacam se em efeitos antissépticos, antimicrobiano analgésico e anti-inflamatórios. e também esse chá proporciona efeitos relaxantes oxidantes ajudando a combater até o estresse pessoal então excelente capim limão então a gente vai ter aí um um chá caseiro aí bem poderoso então pessoal também temos aqui outra outra desculpa outra erva aqui muito poderosa pessoal que ajuda a combater a infecções da pele bronquite Cálculos renais, dores musculares, gripe, pneumonia, retenção de líquidos e até tosse, além de ser um analgésico natural. Olha, eu ainda comprei ela assim, verde, ó, a folha é assim, ó, pessoal. Vendo aqui? Ó, esse é o aça Botei aqui já tudo junto Esse aqui vocês sabem, ó Capim-limão, ó Ele tem até tipo Ele até meio Parece que tem um, uma serrinha aqui, ó Na pontinha dele assim, ó, tá vendo? Tipo uma serrinha E aqui vocês sabem, né? É o agrião Temos aqui também, ó o gengibre pessoal muito importante muitas propriedades ele é anti propriedade anti-inflamatórias antioxidante poucas calorias e tem alguns minerais importantes como o magnésio e o potássio pessoal e outras mais aí propriedade que eles têm Estou dando só algumas aqui para vocês, então agora vamos fazer esse xarope caseiro, minha esposa já está ansiosa para tomar, e rende muito, bem mais barato. Pessoal, eu queria pedir outro favor, vocês estão vendo esse vídeo, não guardem só para vocês não, compartilhem, às vezes, tem muitas pessoas que não tem possibilidade de ficar acompanhando esses vidrinhos em farmácia, né? Às vezes, com essas quantidades aqui, com pouco dinheiro você faz aí quase dois litros, tá? De xarope um litro, eu vou passar aqui para vocês aqui, ó. Não vou usar nem isso tudo, ó. Comprei aqui, ó, esse maço aqui de aça-peixe, cinco reais. Capim limão a gente nem comprou, a gente ganhou de uma pessoa que tem essa plantação. O agrião comprei por R$ 1,50. Aqui, ó. Ainda vou consumi-lo aqui ainda. Já tá tudo higienizado, lavado. Gengibre eu tinha aqui, ó, tá até um pouco seco, mas excelente, serve. Então, com essa reserva aqui, ó, você faz muita quantidade de xarope, dá até para distribuir, dá para alguém, doar. Então, compartilhe esse vídeo, pessoal. Não guarde só para vocês, não, tá bom? Então, vamos lá pro fogão que nós vamos também começar a nossa receita. Já vou começar com meia xícara de chá de açúcar. Pode ser açúcar refinado, cristal. Já está até lá na panela já, tá bom? Lembrando que a minha xícara é de 200 ml. Para essa porção aqui, eu vou usar meia xícara de açúcar e um litro de água para fazer a nossa receita aqui do nosso xarope. Então vamos lá para o fogão para a gente trabalhar. Então, pessoal, já tá aqui, ó, minha meia xícara de açúcar. Vou deixar isso aqui virar um, um tipo um caramelo, assim, assim tipo cor, assim, de xarope mesmo, né? Cor de Guaraná. E depois eu vou acrescentando a água. Depois eu vou vir colocando aquela ervas ali, maravilhosa, muito potente aí pro nosso xarope caseiro. E, ó, e fica muito gostoso. Fica uma delícia. Aquele gostinho mesmo de erva. Aquela coisa bem natural. Vocês não vão se arrepender, não. E como eu falei, vocês podem botar outras coisas. Vocês podem botar um pedacinho de limão. Um dentinho de alho. Eu não estou colocando essas outras coisas por causa do problema da minha esposa. Mas dá para fazer um, um remédio aí. Muito poderoso. Tá? Um xarope muito poderoso mesmo. Mas esse aí já é excelente, pessoal. Tá, não há gripe aí que vai resistir, não? nem coronavírus vai segurar um, um, um xarope desse? Tá bom, pessoal. Então, deixe seu like, ó. Vocês já estão vendo, Eu vou começar a mexer aqui que já tá começando já a querer derreter o nosso açúcar. Então, agora, pessoal, vou começar a mexer, tá? Já começou já a querer derreter. aquela cor de mel tá pessoal depois a gente bota aqui nossa ideia uma ótima economia você não gasta aí nem 10 reais nem dez reais para fazer aí essa receita esse xarope caseiro e tem mais outra coisa hein você pode até optar aí pra vender tá aí desempregado tá é uma ótima fonte de renda aí pode anunciar vender seu xarope caseiro e vai ganhar de muitas farmácias aí essa é uma coisa natural não tem coisa melhor não pessoal Então, pessoal, você pode ver, ó Já desfez todo o nosso gruminho Só que eu vou deixar Ele dar só mais um, uma leve escurecida Não tanto, ó Chega nesse processo, é rápido, ó Fogo baixo Agora essa é a hora, pessoal, ó já Ficou cor de caramelo, né, amor? Nesse momento, ó, botar devagar Ao pouco Com muito cuidado, tá, pessoal? Essa, essa hora aqui, ó importante é a segurança de vocês. Então, pessoal, já coloquei um litro de água. Agora eu vou vir. Pode colocar aquelas ervas todas, ó. Aça-peixe Capim-limão. E o nosso agrião, ó. Muito bom para o pulmão agrião. E o nosso gengibre. O gengibre você pega assim. Uns três pedacinhos pequenos, igual tá aqui, ó. Você bota aqui, ó. Agora dá só uma. Uma poupadazinha, né, amor? Aqui. Minha esposa tá um pouco rouca. Ela tá, ela tá ansiosa para tomar esse remédio. A gente foi na farmácia, pessoal. Tá? 19 e pouco um remédio. Tem uns de lá de 28. Então tá meio assustador, né? E esse aqui é bem melhor, tá, pessoal? um xarope caseiro com ervas naturais. Então agora eu vou tampar. Vou deixar aqui em fogo médio e vamos deixar ele apurar que vocês vão ver ó ele vai ficar assim vai ficar mais consistente aí vocês botam num vidrinho e vão tomando é 10, pessoal tá podem confiar tô voltando aqui para repetir é, tô fazendo essa receita também que se vocês quiser acrescentar outros tipos de erva essa é a hora se quiser botar a pitanga o guaco é, folha de manga, um dentinho de alho bem pequenininho, uma bandinha de limão, pitanga. Esse é o momento de vocês botar tudo aqui nessa nesse preparado aqui. Vai ficar mais poderoso ainda. E outros tipos de erva aí da preferência de vocês, que vocês possam usar, tá? Sempre se informando se vocês podem ou não. E esse aí é o que a minha esposa pode, que ela tem problema de refluxo. Então a gente teve que ir pesquisando, igual o guaco, né? O guaco tem, tem um, é um pouco ácido. Não é que faz mal, mas para ela faz porque ela tem refluxo. E vou deixar agora aqui em fogo baixo, ferventar para sair bem esse sumo, sair bem essas vitaminas e essas propriedades aí fortíssimas aí para o nosso xarope ficar poderoso. E eu vou atualizando aí vocês aí. Então pessoal já levantou levantou fervura. Destampei aqui para vocês ver. Agora é só a gente deixar apurar as propriedades aí da reserva aí ficar nesse xarope e ela ficar mais consistente, tá? Pegar mais uma consistência aí. Deixando fogo baixo aí o tempo que for necessário até o nosso xarope engrossar um pouquinho e aí a gente pode consumir aí consumir adequadamente aí e eu sugiro aí o consumo para vocês três vezes ao dia de manhã tarde e à noite e uma ótima notícia né até mesmo quem tem problemas aí de diabetes, pode até... Por isso eu tô aqui, ó. Pelo amor de Deus, tô falando. Pode até consumir. Desde que vocês façam em forma de chá. Retire o açúcar. Vocês não vão usar o açúcar. Vão usar somente a água. E fazer uma... Uma, botar para ferver mesmo na água Água mineral esses Essas ervas Vocês podem deixar esfriar Ou você bebe ele sem açúcar Ou se quem preferir, né? Que tem pessoas que gostam de sentir um pouco em doce Pode adicionar umas gotinhas de adoçante Tá? Excelente aí também Porque essas ervas tem uma propriedade que ela controla até os níveis de açúcar No sangue aí das pessoas diabéticas, tá? Então uma dica aí excelente Repetindo Só em forma de chá De hipótese alguma não pode colocar açúcar Para quem tem diabetes, tá bom? Ficou claro? Então acompanha aí porque eu tô fazendo xarope? Que é para minha esposa, porque ela não é diabética, graças a Deus. Então, pessoal, ó, já reduziu bastante aqui o nosso líquido para o nosso xarope ficar um pouco mais consistente. E minha esposa já provou, achou excelente aí o nível de açúcar, não ficou sem açúcar nem muito doce. Agora, quem desejar. Tá? Que fique mais doce Pode estar tá botando aí mais 100ml de açúcar Ou 50ml É a gosto, tá? Eu acho que meia xícara é Fica ideal E também quando eu desligar aqui Já vou até desligar, tá pessoal? Ó, desliguei o fogo Aí o que, que acontece com esse xarope? Ele vai Dar mais uma engrossada, tá? Mas está com uma cor boa, ó. Tá vendo? Tá aquela cor assim de. deixa eu pegar mais aqui, ó, pessoal. Tá aqui aquela cor escurinha assim de xarope, ó. E ele vai dar mais uma engrossada. O meu ficou aqui cerca aqui de uns 40 minutos, tá? Quanto mais você deixar a água. É encorpar, secar o xarope fica mais grossinho. Aí depois você desliga o fogo, aí ele vai engrossar mais. Que também não precisa ser um xarope assim muito grosso, tá? O que vale é as propriedades que está aqui nele, né? Que eu já passei Para vocês, que são excelentes. Então pessoal, desculpe o barulho aí, tá? Passando o carro com som alto. Então está finalizado aí o nosso xarope. E espero que vocês compartilhem, deixem bastante like, comentem que tá? se vocês gostaram desse tipo de vídeo aí, para a gente estar tá colocando mais e mais, que nem eu já falei com vocês que o no nosso canal agora, nós estamos botando um pouco de cada coisa, tá? E eu espero aí o like, o comentário de vocês, o que vocês estão achando, tá bom? E vamos colocar tudo aí, siga as nossas playlists tá bom? Lá tem tudo separadinho: diário de obra, é, alimento saudável para pessoas com diabetes. Tem sobre bombinhas d'água, é, achadinho, vlogs, receitas. Procurem ver as nossas playlists, tá? E queria desejar aí muita paz, muita saúde para todos os nossos inscritos, aqueles que não são inscritos. Que Deus ilumine a casa, a, a vida de cada um. Um abraço aí para todos. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.